Aqui viestes, caros noivos, para que, na presença do sacerdote e da comunidade cristã, o vosso amor seja marcado pelo Cristo com um sinal sagrado. O Cristo abençoe o vosso amor. Crime de bigamia. Bigamia é um crime contra o casamento. É um dos chamados crimes contra a família. A situação de uma mulher que contrai o casamento já sendo casada é penalmente punível. Na verdade, o bígamo comete dois crimes. Falsidade ideológica, porque declara que é solteiro já sendo casada. E segundo, casa sem se desfazer do casamento anterior. Você vai pegar de 2 a 6 anos de cadeia, Cláudia. Onde é que ela trabalha? Sai daqui de manhã, só volta de noite. De vez em quando desaparece, some que ninguém sabe onde ela tá. O tio Zé também fica me escondendo as coisas. Pô, eu sou marido dela, né? Ela tem que me dar satisfação. Ainda pega um babaca do motorista de táxi, hoje me aprontou uma. Ah, você tá com dinheiro pra pegar táxi, é? Pô, Laca, serve uma branquinha aí. Vai, serve uma pra mim. Olha aqui, cara, ela sustenta a tua filha. O tratamento da menina é muito caro. Sustenta, menina? Sustenta? Que sustenta? O que? Abandonou a menina aí? Larga a menina com o santo e que se dane o resto. Será que ela tá trabalhando mesmo? A Cláudia parece que não me conhece, viu? Parece que ela não me conhece. Uma hora eu vou aprontar uma pra ela que ela vai ver quem eu sou. Ela vai ver quem eu sou. Eu desejo sinceramente que o seu casamento seja um desastre. Preciso cumprimentar os convidados. E o fotógrafo? Não, fica fria. O fotógrafo é da família. Já sondei tudo. Aham, então faz o seguinte, vê se tem algum jornalista na porta da igreja. Vieste me dando alento, me olhando por dentro, velando por mim. Vieste de olhos fechados, num dia marcado, sagrado. Nossa senhora, todas mamãe é boa. Menos a minha, porque ela morreu. Não é isso. Sabe o que foi? Foi assim, Jesus pegou sua mamãe assim na mão, levou no céu, e ela lá em cima, ela está olhando e ajudando você lá de cima, viu? Vou te mostrar a coisa que minha mãe me deu. É bonita, é pro meu quarto novo. É legal. Eu vou ter um quarto novo cheio de brinquedos. Precisa tomar cuidado pro Toff não fazer xixi na cama, na colcha nova. Mas o Toff nunca fez xixi na cama. Mas pode fazer, ele sobe na cama. Mas ele não faz xixi. Não faz xixi? Ele é o único cachorro que não faz xixi? Ele é legal.